Fala galera do YouTube do Compras Paraguai, tudo bem? Estamos de volta. Quem aí gosta de uma sexta-feira de compras aqui no Paraguai? Então, estamos de volta, já para o que você está fazendo e dá um like. Direto aqui da fronteira, tá? Foz do Iguaçu e Cidade Leste. Aqui está a aduana, onde a gente vai atravessar a pé e fazer o nosso rolê. Uma sexta-feira de compras aqui no Paraguai. Depois da vinheta, vamos caminhar, mostrar a loja de confiança e muito produto. Roda! Passamos a aduana então, galera, chegamos aqui ó, na Ponte da Amizade. Essa é a ponte, para quem não conhece, movimento de carros ali. Às vezes ela alterna, por exemplo, duas filas que saem, duas que entram, uma e tal. Enfim, são três pistas, tá? Geralmente o trânsito é carregado. A gente às vezes opta por, na maioria das vezes, atravessar a pé a Ponte da Amizade. Olha aí, ó. Aqui tem a Ilha Acaraí. E aí a gente vai seguir. É uma caminhadinha bem tranquila, galera. De cerca de... Depende, o pessoal pergunta muito, né? Quanto tempo demora para atravessar a pé? Depende muito do seu ritmo de caminhada. Depende até do movimento aqui, ó, de pessoas. Hoje tem um pouquinho mais. Mas no máximo 10 minutinhos. Estamos chegando, olha aí, ó. Ali já é o microcentro, tá, galera? Tava vendo aqui, muita gente pergunta sobre se é seguro atravessar ou não com crianças, ó. Tem uma moça aqui com uma criança no carrinho, tá? Atrás a gente acabou de ver, tem várias famílias também. É um destino de compras, tá, galera? Super seguro. A gente sempre fala que aqui Cidade Leste, Foz, são cidades de médio a grande porte, dependendo do seu ponto de vista. E a questão de segurança vai ser semelhante, né? Então, para quem é novo no canal, olha a placa. Bem-vindo à República Paraguaia. Aqui é a aduana, galera. A aduana do Paraguai, à esquerda ali o Shopping de Leste, que é o primeiro shopping, já tem o Shopping Box logo à frente. Aí aqui não precisa, basicamente quem vem fazer compras, não precisa fazer nenhum cadastro, não precisa apresentar nenhum tipo de documento. É só passar aqui. É como se fosse atravessar um rio e tipo uma cidade tem a continuidade da outra. Entendeu? Claro que quem vai entrar para o Paraguai adentro, por exemplo, esse ônibus aqui, tem que fazer o chamado permisso, né? Que é o trâmite aduaneiro. E aqui então já estamos no microcentro, tá? Falei para vocês rapidinho, ó. Aqui já tem mercadoria para comprar na rua. As lojas estão à esquerda e também à direita aqui, ó, no passeio San Blas, na galeria San Blas, que é esse marco aqui, ó, construído pela Itaipu, certo? Aí aqui você escolhe, né? É só se organizar para saber quais lojas são de confiança. A sexta-feira agora a temperatura já subiu um pouquinho, a caminhadinha já faz com que a galera já se movimente um pouco mais. Beleza? Bora! Mostrando pra vocês, galera do YouTube, se liga, hein? Aqui direto de Filipina Importados. Aliás, Filipina aqui é uma referência quando você procura bebidas aqui no Paraguai. Olha isso, que diferentão, tá? Presente que todo mundo gostaria de dar ou receber. É um kit, tá? Com cerveja, são três peças da Kaizendor. Ele tem, cada cerveja, um litro, mas esse copo aqui é maravilhoso. Olha que da hora, gente. Só 28 dólares aqui na loja. Girando agora pra trazer novidade pra vocês, gente. Da Le Creuset. Tô aqui na Mona Lisa. A gente adora visitar a Mona Lisa, né? E aí a galera falou que tem novidade? Mostra pra galera aqui, João. Olha só. Essa é a cor da estação da Le Creuset, tá? Panelas maravilhosas. Bom, é aquela que não vai... Você vai ter sempre, sempre, pra sempre. Novidades aqui também em xícaras, tá? São os jogos que vêm de todas as cores. Bem bacana. Aqui do lado tem mais. Eu quero mostrar pra vocês essa cor amarela. Que ela tá simplesmente divina, tá? Essa cor amarela me encantou, chamou muito a minha atenção. Tem na cor verde, tem itens completos aqui, né? E os pimenteiros também, pra gente fechar, com novidades, tá bem? Mona Lisa é exclusiva da Le Creuset aqui no Paraguai. Gente, é simplesmente incrível! Agora o rolê aqui pelo setor de moda, tá? Pela Mona Lisa. João, chega pertinho pra mostrar pra galera. Eu já deixei até separada pra vocês, tá? Marca Lacoste, uma das marcas preferidas por nós brasileiros. Roupa, aqui na Mona Lisa. A Mona Lisa importa. Mostra o movimento aí, João. Tem Calvin, tem Tommy. A galera fica maluca aqui quando vem, né? Porque vale muito a pena, gente. Vale muito a pena. Por exemplo, uma polo assim tá a partir de 60 dólares. Para mulheres também tem, tá? Itens completos. Por exemplo, eu nem sabia que tinha, ó. Olha só que tênis mais lindo. Sensacional. 121 dólares, tá? Aqui na Mona Lisa, o setor de moda, ele é completo. A gente mostrou só a Lacoste, mas tem de todas as marcas que você ama. Galera, estamos agora aqui na Madrid Center.
para mostrar para vocês TVs, tá? O paraíso das TVs é aqui. Aliás, olha quanta gente aqui, ó, na Madrid. Tá bem legal, tá bem movimentada a loja. Olha só, TV Smart Toshiba 50 polegadas, preços em dólar, tá? 298 dólares. Para quem gosta de ver, por exemplo, o ar-condicionado, aqui no Paraguai é bem mais barato o ar-condicionado, né? Olha só, 344 dólares, 12 mil BTUs, quente e frio, Midea, 60 Hz, aquele que funciona no Brasil, beleza? Aqui na Madrid você encontra vários itens legais, a gente vai seguir. Ah, tem promoção de TV também, as TVs menores aqui, ó. Por exemplo, ó, Magnavox, tá aparecendo aqui na tela para vocês. Essa aqui, ó, a Magnavox, da Madrid Center, tá custando 97 dólares apenas. Mais ou menos uns 500, 500 e poucos reais, tá? Importante lembrar que o preço em real varia, né? Conforme a cotação. Aqui na Madrid vocês encontram simplesmente tudo em tecnologia, né, gente? O pessoal aproveitando para comprar, eu tava olhando, por exemplo, ó, escova secadora da Revlon, 45 dólares e 75, né? Aqui tem também secador de cabelo, ó, muito barato, da Revlon, tá? 27 dólares com 25 centavos. Aqui também tem robô aspirador, esse é o de piscina, tá? Por 285 dólares. Aqui tem outros produtos, ó, um projetor da Xiaomi, tá vendo? 1.350 dólares, preço 100 dólares. Aqui tem robô aspirador e muito mais, galera. Preciso mostrar isso aqui pra vocês também aqui na Madrid. Olha, gente, pessoal buscando muito, mas muito mesmo, essas fechaduras eletrônicas. Algumas chamam de fechaduras elétricas, né? Da Rai, 135 dólares, tá? Bem legal mesmo. Aqui tem outra, ó, muito mais barato, olha o preço. 64 dólares aqui na Madrid Center. Tem outra de 68 dólares, tá bom? Ó, e ela tem as especificações aqui do ladinho. Chave, para você abrir ela por aplicativo, por impressão digital, por senha temporária, por cartão. É bem legal mesmo. Aqui na Madrid você encontra essa marca que, além de boa, é muito barata. Caixa de som muito barata, já estourou até uma sonzeira aqui, ó. Olha só, gente, por aproximadamente 10 dólares aqui na Madrid Center da Magnavox, tá bom? Madrid Center tem muita tecnologia legal para vocês aqui. Galera, e aí, curtiram o nosso rolê? Primeira pessoa aqui, né, para mostrar para vocês, o rolê de sexta-feira. Aí, geralmente, sexta-feira a gente tá onde entra aqui, porque o lado de lá, ó, vou mostrar para vocês, o trânsito já tá apertado, tá vendo? O trânsito já tá apertado. Então, quando você vier para cá, lembra que chegou cedinho, a dica é chegar cedo, pesquisar, por exemplo, as lojas de confiança no Compass Paraguai, né, galera? Pesquisar nas lojas que a gente geralmente indica e fazer o roteiro antes, né? Nossas plataformas têm as ferramentas bem legais, por exemplo, para você fazer lista de desejo, para você saber o horário de atendimento das lojas. A maioria das lojas, por exemplo, atendem de segunda a sábado, né? Segunda a sábado, entre 7 e 7 e meia da manhã e até 4, 4 e meia da tarde. Agora no encerramento, é umas 3 horas da tarde, por isso que a fila, ó, vamos mostrar pra vocês agora, ó. A fila para sair é essa aqui, ó. Tá gigante, beleza, galera? Eu sou o Lucas Matias, meu editor cinegrafista João. Espero que você tenha curtido um rolê, um passeio por uma sexta-feira aqui no Paraguai. Dá o like, não esquece. Semana que vem a gente volta com mais um vídeo. Valeu, tchau, tchau.